Beleza, estamos aqui no contorno norte, contorno leste, São José dos Pinhais. Estamos passando aqui do ladinho de Curitiba aí, 5, 6 quilômetros. Estamos fazendo esse puxa aí. Galera, olha para vocês verem como é rápido a internet 4G. São 4h30, 16h30. Você vai ver que eu vou postar esse vídeo aí em segundos. É quase em tempo real. E vocês são responsáveis por isso. Vocês estão pagando isso, entendeu? Agora eu me sinto na obrigação de postar os vídeos para vocês. Vou pensando em algumas coisas, fazendo, divertindo vocês, brincando, contando as brincadeiras, piadas, fazendo tutorial de alguma coisa, entendeu? Novamente eu peço para vocês mil desculpas de não poder dar atenção a todo mundo, porque eu fico dirigindo, como vocês veem. É, para fazer vídeo é fácil, simplesmente deixo o telefone ali, falo gravar, pausar, gravar e vai embora. Agora eu não consigo interagir com vocês durante o dia, tempo inteiro. Eu mais fácil de madrugadinha, às vezes quando eu levanto alguma coisa, fazer alguma coisa é fácil. Eu dou uma olhada, mas durante o dia é complicado, gente. Agradeço. Agora me sinto na obrigação para vocês e para vocês verem como a internet fica rápida no 4G que eu tenho. Uso a internet da Vivo. Eu me relutei um bom tempo sobre isso, mas depois que fiz o teste não me arrependi não. Só que é uma internet, é o Vivo Box. Ele é um chip próprio para internet. Ele não faz ligação. É só internet. Então é muito rápido. Valeu, galera. Um abraço aí, ó. Daqui a pouquinho nós estamos de volta aí. Vou pensar em algum vídeo interessante para fazer. Agradeço aí o Gilson Brasil. Agradeço o Danilo. Agradeço, cara, todo mundo que ajudou, certo? O Mário Antunes lá de Joinville. Agradeço a Divina, a Eliane, que também lá não pôde ir, mas ela, no mês que vem ela vai ajudar, um outro dia ela ajuda, a Gaúcha lá, e um abraço aí, galera. Fernando Rechete aí, o repórter lá do Pé da Estrada lá também, tá acompanhando a gente aí direto, um abraço, e quero ver se alguém consegue divulgar aí pro pessoal daquela rádio lá de Caio Prado, o Menezes lá, que falou de mim na rádio lá, bota o vídeo lá, galera da rádio, tamo junto aí, tamo bombando. Um abraço aí, fico muito feliz pelaquela reportagem que vocês fizeram lá na rádio Caio Prado, lá de Fortaleza, se eu não estiver enganado. E pode vir aí, mandei um e-mail lá, mandei agradecendo e tamo aí, pessoal. Desculpa aí, não é falta de humildade, não é arrogância, é falta de tempo mesmo. Eu passo o tempo inteiro dirigindo, trabalhando, não consigo interagir diretamente com cada um. Eu tenho que fazer os vídeos interagindo com todo mundo aí. Beleza, galera? Pessoal do YouTube também, tamo aí. Já passando quase 1,5 milhão de visualizações, com quase 5.500 inscritos. A comunidade cresce diretamente. Tá vindo muitas solicitações de amizade aí, eu não consigo adicionar porque já deu um limite de 5 mil. Eu tenho dois face, mas não tem como estar entrando os dois. E o pessoal vem para a comunidade, vem para a comunidade que cabe mais de 5 mil. Aí a gente consegue interagir. Um abraço, galera. Tudo de bom. Até depois.